Olá, eu sou Jarles Pereira, missionário da comunidade Canção Nova, e você está no Diário Espiritual. Vamos fazer juntos? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Entramos na segunda carta aos Coríntios, capítulo 1, versículos de 1 a 11. 2 Coríntios de 1 a 11. Paulo, apóstolo de Cristo Jesus pela vontade de Deus, e Timóteo, o irmão, a igreja de Deus que está em Corinto, assim como a todos os santos que se encontram na Acaia inteira. A vós, graça e paz da parte de Deus nosso Pai e do Senhor Jesus Cristo. Bendito seja Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação. Ele nos consola em todas as nossas tribulações, para que possamos consolar os que estão em qualquer tribulação, mediante a consolação que nós mesmos recebemos dele. Na verdade, assim como os sofrimentos de Cristo são copiosos para nós, assim também, por Cristo é copiosa a nossa consolação. Se somos atribulados, é para a vossa consolação e salvação que o somos. Se somos consolados, é para a vossa consolação, que vos faz suportar os mesmos sofrimentos que também nós padecemos. E a nossa esperança e a vosso respeito é firme. Sabemos que, compartilhando os vossos sofrimentos, compartilhareis também a nossa consolação. Não queremos, irmãos, que ignoreis a tribulação que padecemos na Ásia, acabrunhou-nos ao extremo, além das nossas forças, a ponto de perdermos a esperança de sobreviver. Sim, receberam-nos em nós mesmos a nossa sentença de morte. Recebemos em nós mesmos a nossa sentença de morte para que a nossa confiança já não se pudesse fundar em nós mesmos, mas em Deus que ressuscita os mortos. Foi Ele que nos libertou de tal morte e dela nos libertará. Nele depositamos a esperança de que ainda assim de que nos libertará da morte. Vós colaborareis tanto mediante a vossa prece. Assim, a graça que recebemos pela intercessão de muitas pessoas suscitará a ação de graças de muitos em nosso favor. Palavra do Senhor, graças a Deus. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. A gente reza isso no santuário do Pai das Misericórdias e veja o fundamento bíblico para o nome e a mística deste santuário, que é justamente o acolhimento daquele que está atribulado. E no caso da Canção Nova, do nosso santuário, Pai das Misericórdias, daquele que foi longe, se perdeu no pecado, mas que agora volta para o abraço misericordioso do Pai. São Paulo está dizendo que
O Pai que consola em toda a tribulação nos dá a capacidade de também consolar os outros, porque nós mesmos somos consolados por Ele. Talvez você diga assim: nossa, mas eu não experimentei ainda essa consolação. Então você precisa se lançar nos braços do Pai das misericórdias. Porque talvez você não tenha experimentado ainda a consolação porque não se lançou nos braços do Pai. E se lançar nos braços do Pai requer confiança. É como aquele filho que está lá em cima, né? No lugar alto, assim, e o pai está embaixo, e o pai fala assim: pula, filho, que eu te seguro, pula, vem cá. Aí o filho, eu morria de medo, gente, morria de medo. Até hoje eu tenho problema com a altura, né? Não posso. Ficou mais de 1,5 metros de altura, assim, eu tô em cima daquele negócio lá. Eu falo: nossa, você é desse tamanho, quase 1,90 m, tem medo de altura? Pois é, gente, eu tenho uma grande dificuldade com a altura. Enfim. A criança tá lá e o pai fala: vem, pula. Para pular no braço do pai tem que ter o quê? Confiança. Porque se não tiver confiança, não vai pular. Por quê? Porque tem medo. Será que ele vai me aguentar? Será que ele não vai me deixar cair? Será que eu não vou me machucar? Será que... Todos esses serás aqui tem que ser lançados fora e precisa haver apenas a confiança. E a confiança de tal maneira que chega ao ponto de confiar como Jesus. Olha, Jesus pulou daqui nos braços do Pai. Onde ele estava? Ele se lançou. Para nós é muito difícil, né? A gente olha assim: nossa, não tem essa coragem. É, pois é. Mas o amor de Deus vai nos dando essa coragem passo a passo. É por isso que ele diz que nós primeiro somos consolados. Versículo 4. Ele nos consola em todas as nossas tribulações. Padre Jonas dizia o quê? Todas quer dizer todas. Todas. Ah, quais tribulações? Todas. E ele nos consola em todas as nossas tribulações. Para quê? Para que possamos consolar os que estão em qualquer tribulação. Ou seja, o dom de consolar do Pai das Misericórdias nos alcança. Nos alcançando, nós somos consolados por Deus. E sendo consolados por Deus, esse dom de consolar que está agora em nós é também usado para consolar os outros. Olha que lindo! Deus distribuindo seus dons, esse dom da consolação em qualquer tribulação. Todas as tribulações, toda e qualquer tribulação. Veja como isso é importante, como isso é rico e é princípio eterno. Ele faz isso, isso é obra de Deus. Na verdade, versículo 5, assim como os sofrimentos de Cristo são copiosos para nós, abundantes, derramam graça sobre nós, assim também, por Cristo, é copiosa a consolação. É copiosa. Se somos atribulados, é para a vossa consolação que somos. Se somos consolados, para a vossa consolação que somos, que nos faz suportar os mesmos sofrimentos que também nós padecemos. Então, é uma comunhão. A comunhão daquele que é consolado por Deus, mas sofre. E aqui, você vê, está falando de sofrimento. De Cristo, que se tornou para nós copiosa redenção. O que isso quer dizer? Quer dizer que a consolação de Deus, ela não tira de nós o sofrimento. Não necessariamente. Então,
Eu posso ser consolado mesmo sofrendo? Sim. E esta, na verdade, é a regra. E não a exceção. A exceção é a consolação vir e retirar todo o sofrimento. A gente tem uma consolação apesar do sofrimento. Apesar dos sofrimentos. E aí, São Paulo fala no versículo 8. Não queremos, irmãos, que ignoreis. Ou seja, você precisa saber, eu preciso saber. Eu não posso ignorar. A tribulação que padecemos na Ásia acabrunhou-nos ao extremo, além das nossas forças, a ponto de parecer perdermos a esperança de sobreviver. Talvez você tenha passado por isso na pandemia. Que você perdeu a esperança. Eu não vou passar dessa. Agora eu tô perdido. Mas Paulo também passou por isso, gente. E isso é algo que nós precisamos conhecer, saber dos sofrimentos do outro e o quanto o outro sofreu e passou, porque isso faz com que eu e você valorizemos esse sofrimento e sejamos fortalecidos por ele e tenhamos comunhão com o outro que sofre. Saber disso é importante para que a gente valorize. E aí ele fala assim, recebemos em nós mesmos na nossa, a própria sentença de morte, para que a nossa confiança já não pudesse se fundar em nós mesmos, mas em Deus que ressuscita os mortos. Ou seja, eu vou, já que eu vou morrer, eu vou pôr sim, e agora mais do que nunca, toda a minha confiança em Deus, que ressuscita os mortos. Veja, a confiança não é porque Deus cura as doenças, cura a enfermidade, liberta, faz tudo. Mas a confiança é sobretudo naquele que ressuscita os mortos, no Deus que ressuscita os mortos. Ou seja, eu vou perecer. Eu vou morrer, mas eu vou ressuscitar. Eu confio naquele que ressuscita os mortos. Ele que nos libertou de tal morte, dela nos libertará. Nele depositamos a esperança que ainda nos libertará da morte. Vós colaborareis, ó, tá falando com aqueles que são ouvintes, comigo, com você também, colaborareis para tanto, mediante a vossa prece. Ou seja, precisamos rezar por aqueles que sofrem, pelos atribulados, pedindo a graça de Deus. Sim, a graça que obteremos pela intercessão de muitas pessoas suscitará a ação de graças de muitos em nosso favor. Ou seja, a oração que vai provocar a libertação e a libertação que vai provocar a ação de graças. Nós precisamos confiar no Pai das Misericórdias e no Deus de toda a consolação, que nos consola em todas as tribulações, mas não esquecer que a gente não sofre sozinho. Que a tribulação não é só na minha vida, é na vida dos outros também. Pai das Misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Vamos anotar no nosso diário? Promessa de Deus, versículos de 10 a 11, 10 e 11, promessas de Deus. Ordens de Deus, versículos 8 e 11. E princípios eternos, versículos de 2 a 7 e de 9 a 10. Anota também qual é a mensagem de Deus para você hoje. Como pôr isso em prática na sua vida? Anota isso no seu diário. Vamos lutar para viver. É novo aqui no canal? Convido a se inscrever, acionar o sino da notificação, deixar um like e um comentário. O like ajuda esse vídeo aí para mais gente. E o comentário fortalece a fé de quem está aqui agora, assistindo e lendo os comentários. Então é muito importante. Nós vamos fazer a Bíblia inteira, com a graça de Deus, com o método Bíblia no Meu Dia a Dia, de Padre Jonas da Bíblia. Você encontra o passo a passo aqui na descrição do vídeo e é convidado a fazer parte conosco. Fidelidade é o segredo, viu? Senão você começa e daqui a pouco para. Não, acho que eu vou fazer semana que vem. Não, é diário.
diária espiritual. Vamos juntos. Que Deus abençoe você. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.